Olá, malta, e sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Mod 1143 para o Medieval 2 Total War com o Reino de Portugal, aqui dos WF Games. E hoje vamos começar... De maneira melhor para começar que não com uma batalha. Pois, vamos começar com outra batalha aqui na ponte, não é? Com o Joãozinho. E vamos ser atacados por estes dois exércitos aragoneses. O que por um lado é bom, porque se nós conseguimos destruí-los aos dois, temos o caminho aberto para conquistar o castelo de Tortosa e retreinar um pouco o exército do João. E estabelecemos também o nosso primeiro domínio em terras aragonesas. E no último episódio, a grande coisa que nós fizemos foi ter conquistado Argel pela segunda vez. Só que desta vez isso implicou a eliminação dos Almodas e também dos mouros no geral. E portanto, agora estamos simplesmente concentrados nas guerras ibéricas contra os castelhanos e contra os aragoneses. E por falar em castelhanos, eles também conseguiram-nos conquistar Coimbra ontem, apesar de nós termos tentado defender também de uma maneira muito valente. Mas agora não tem mal, porque a maior parte das unidades que eles tinham lá eram apenas retornáveis em castelo, o que significa que eles não vão conseguir retornar em Coimbra porque é uma cidade. E nós estamos a levar o Capitão Sancho para recuperar a cidade. E portanto, hoje o que está projetado para fazer é então tentar vencer esta batalha e avançar para Tortosa, pôr os nossos homens nos barquinhos no Norte de África, aqui com o nosso rei, para ele vir recapturar Múrcia. Já agora os espanhóis tiraram de lá o full stack que tinham, não sei se estão a marchar para Valência, provavelmente sim. Também continuar a marchar aqui com o Fernando em direção a Tui e ver se fazemos aqui uma amálgama do exército que conquistou, dos dois exércitos que conquistaram Argel, para fazer um exército poderoso para vir conquistar as Baleares. Porque isto é final de turno, quer dizer que quando a gente acabar esta batalha estaremos no início de um novo turno e poderemos fazer todas essas coisas. Portanto, sem mais demoras, João o Mau. Mostra-te, Mau. E aproveitamos já para, como compensação de na semana passada não termos conseguido gravar, na segunda um episódio estão a ter agora outro, e para a semana não irá haver... Não, para a semana vai haver vídeo, daqui a duas semanas é que não vai haver, porque vêm as férias da Páscoa e vocês já sabem que a Francisca vai sempre visitar os pais e a família e tudo mais. Good arguments have been advanced as to our many strategies. There is much to say for all of them. I have it in mind to sit for a while and see how the battle develops. No harm can come from a little caution. And so to battle. For my part, I will not die in the company of anyone save my brothers and countrymen here. But this talk of death is premature. Let us say rather that I would not have victory with anyone other than you, my comrade in arms! Sim, senhora. Sempre excelente discurso que o João dá. Vamos então partir para a batalha. A batalha de ponte, recordo, e isso é o que nos dá a grande vantagem aqui. Porque eles têm, pá, aí três generais num exército só, o que significa que são três unidades de cavalaria. E nós temos bastantes lanças. E, portanto, vamos tentar fazer aqui uma parede. Ai, que lag é este? Oi. Vamos tentar fazer aqui uma parede de lanças. Realmente esta não é a melhor parede. Talvez a gente... Vamos pegar nestas unidades que estão mais cheinhas e vamos pô-las assim. E vamos pôr estas aqui. E estas aqui. Agora sim. Temos uma boa
formação para receber o inimigo. Vamos pô-los na defensiva. Santinha, se faz favor. Hã? Santinha. Santinha. Vamos pôr a infantaria aqui atrás. Pronta para dar cabo da pouca infantaria que eles têm. Pôr as nossas crossbows aqui em cima. Prontas para despejar os seus virotes no inimigo. Quero fazer o mesmo. Depois crossbows mais perto da ponte porque eles têm menos alcance e os arqueiros mais longe. Pôr a cavalaria. Provavelmente vamos ter que usar a cavalaria bem desta vez. Nós da última vez não conseguimos perseguir todos aqueles besteiros que eles tinham. E eu tenho a impressão que todos os besteiros que eles tinham da outra vez são os mesmos que vamos defrontar agora. Temos também aqui o nosso... nossas catapultas. Espero que desta vez consigam fazer um trabalho melhor do que da última vez. E vamos começar. Portanto, quem é que vai carregar primeiro? Os besteirinhos, tal como eu pensava. Os nossos besteiros já estão a disparar contra eles. Não estão a acertar muito bem. Espero que as catapultas disparem. É, elas não vão acertar neste grupinho. É, mas estão a ser completamente chacinados. Eu podia pôr os nossos lanceiros em loose formation para que não tivessem que sofrer tanto dano com as bestas deles, mas eu acho que elas estão a fazer tão pouco dano que nem vale a pena. Mais vale eles manterem-se na formação apertada para receberem a cavalaria melhor. E eles estão a mandar os Dismounted Feudal Knights primeiro. Foram espertos porque viram também as minhas lanças à frente. Portanto, vamos mandar a nossa infantaria recebê-los, porque já se sabe que lanças contra infantaria não é grande coisa. Eu penso que isto é toda a infantaria que eles têm, não tem muito mais do que isto. E entramos em choque. Acho que vou pôr as nossas catapultas a dispararem normal. Porque... para ver se acertam alguma coisa. Ok. Eles podem parar de disparar agora, senão vão acertar nos nossos próprios homens. Eles já estão demasiado perto. Caramba, eles estão a quebrar para o meio das nossas lanças. Isto não é bom. Bom, eles só estão a empurrar mesmo, não estão a fazer mais nada, nem estão a atacar sequer. Será que isto é uma maneira de destruírem a nossa formação para a cavalaria deles avançar? Mas parece-me bem que sim. E aqui estão os generais todos deles. E isto é o primeiro exército, não é? Porque ainda há o segundo. Está aqui. Ui, Jesus. Isto é que é a infantaria da boa. Realmente Aragão tem unidades muito boas.
que é a catapulta a concentrar nestes. Agora vem aí a cavalaria. Tapar aqui os buracos. Ok, já vejo aqui alguns... Catapulta acertou em cheio num cavalo. Ok, vamos todos em cima deles. Lanças, avançar, matar essa cavalaria. Pelo menos acho que os generais deles vamos conseguir matar, que já não é mau. Hã? Melhor que nada. Ok, vamos parar de disparar, catapulta. The enemy are badly blooded. They have lost half their men. Nós já perdemos alguns homens também, caramba. Vai empurrar, empurrar, empurrar. Ok, concentra-se ali. Ok, temos alguma cavalaria que conseguiu furar aqui. Vamos carregar com a nossa. Caramba, apanharam a nossa catapulta, merda. Mas vão morrer já. We are blessed. The enemy general is dead. Send the idiot to hell. Um dos generais foi-se. António de Tarragona, eu penso que era aquele que tinha para aí 10 estrelas de comando, lá o que era. Também foi fácil de o matar. Ele também meteu-se aqui no meio. Agora temos aqui pai, mais dois generais para matar. Outro que foi Sonier Garriga. E acho que ainda falta um Guilherme qualquer. Deve ser este. Em breve deviam começar a fugir. O problema aqui é que enquanto que nós temos que nos concentrar nestes, eles continuam a mandar mais. E agora são os tais Pavis Crossbow. Tem mais Dismounted Fiddle Knights, tem os Dismounted Chivalric Knights. Isto é que me preocupa, estes gajos. Realmente vou ter que carregar em cima deles. Mas o inimigo está morto aqui, o que é ótimo. Vamos voltar a pôr as lanças em posição. Não é nesta, ponham-se noutra. Vamos lá assim. Infantaria preparar-se novamente para receber o inimigo. Rápido. Eles vêm aí com toda a pressa. Não se formaram a tempo. Ok,
Ok, concentrem-se nos Chivalry Knights, que isto é que é o problema. São uma besta mesmo estes gajos. O que vale é que eles só têm uma unidade destas, vá lá. Mas sim senhor, o João está a aguentar muito bem aqui na ponte. Acho que já é a segunda batalha que nós... Espero vencer esta, não é? Ia dizer a segunda que vencemos. Ok, toda a gente a carregar. Toda a gente. Eu sei que são lanças. E lanças contra espadas não é grande coisa, mas... Aqui quem vai ter que ganhar são os números. Vocês parem de disparar. Então vou matar os vossos próprios homens agora. Daqui a pouco vemos de os ter conseguido pôr a fugir. E estamos a empurrá-los para a ponte, sim senhora. Boa, podia ser que alguns caíssem à água. Tenho a certeza que com esta armadura não voltavam à superfície, de certeza. A batalha está em nosso favor. Se formos true e wholehearted. Victory will be ours. Eles ainda têm mais. Acho que agora é só bestas, exatamente. Ou seja, agora é a altura de mandar a cavalaria para cima deles. Exatamente. Boa. Ótimo. Quer dizer, metade das forças. Matamos 50% do exército deles. Dos dois exércitos, aliás. Quer dizer que metade das forças deles são só bestas, para aí. Mas estes gajos vão começar a fugir daqui a bocadinho. Eles já estão a andar para trás, olha. Mesmo assim, 86 homens. Eles tinham 120. Morreram poucos. Aí vem aí mais, olha. Vou trazer o João para aqui só para dar uma forçazinha como general. Pá, mas um dos generais deles conseguiu fugir. Porque eu só vi duas mensagens de generais mortos. Ih, Jesus, olha para isto. Daqui a pouco já estão a meio da ponte. Também vamos perder bastantes homens. Mas é o que eu digo, temos o castelo de Tortosa mesmo à nossa frente para conquistar a seguir. E ao menos aí dá para recuperar. Apesar de muitos destes lanceiros serem mercenários. Mas vamos ter que fazer uma reforma neste exército, provavelmente. E os pavios crossbow agora também estão-se a meter. Jesus! Estão a fazer de costas. Ah, estão a fugir, filhos da mãe. Ainda tem aqui uns a lutar, caramba. Eles puseram-se aqui na beirinha da ponte a tentar disparar para os nossos também, olha.
Estão a ver o rio. Estão a fazer um xixi. Isto não é hora para fazer xixi. Olha para estas unidades, 15 homens, 20 homens. Mesmo a precisar de recuperar. Bem, mas as boas notícias é que nós provavelmente vamos ganhar isto e os grandes exércitos de Aragão da parte oriental do reino deles desaparecem. Isso é bom. Desta vez quero ver se apanho o raio dos besteiros deles. Eles não me fogem. Ainda vamos perder para aí metade do exército. 39 foi à vida. Ah, mas agora já estamos a empurrá-los outra vez. Mas daqui a pouco vão começar a fugir. The enemy are badly blooded. They have lost half their men. Okay. E eles já nem sabem como lutar. Olha para isto. It is unwise to parem de disparar, before sunset. Senão agora vão começar a acertar nos nossos. Provavelmente já acertaram alguns. Aliás, vamos ver nos status no fim da batalha quantos homens a gente morreu com friendly fire. Que eu acho que desta vez sofremos bastante. Mas acho que eles deviam começar a fugir em 3, 2, 2,5. 2,5. Não, ainda não é agora. Pá, estes gajos para besteiros estão a aguentar muito bem. Os nossos gajos continuam a correr. Mas vejam a infantaria que nos resta. É isto, basicamente. É este grupinho. Pode parecer muito porque são 1, 2, 3, 4, 5, 10 unidades. Mas vejam. 11 homens, 8, 16... Ok. Mandar a nossa cavalaria. Acho que eles não têm lanças lá no meio, pá, não? É só bestas. Pois. Agora deviam começar a fugir com o choque. Devia de aparecer a mensagem... Vitória. Ixi, olha a confusão. Ah, mas os filhos da puta ainda estão a disparar lá ao fundo, olha. Porra, isto é impressionante. Para besteiros... Olha eles todos malucos. Oh! A sério, meu? Que é? Com uma flechinha?
Ah, não pode ser. Foda-se. O problema é que ficamos sem general, caralho. We have captured the enemy's general. That would teach the cowardly dog to run. The enemy flees the battle. Ah, apanha-os todos, caralho. Apanhar! Vamos lá, atrás deles. Filhos da puta. Vocês... Andem, caralho! Filhos da puta, pá! Eram só bestas, caramba! Eu não sei se este exército está em condições para tomar... lá o castelo que íamos tomar. Agora que perdeu o seu histórico general, caramba! Caramba, como é que morreu assim? Estupidez. The enemy are overcome. This is a great victory, worthy of only the mightiest of generals. É uma grande vitória. Mas... olha, vês, morreram 560 homens com Friendly Fire. Restaram 11 homens ao total, eu acho que não é nada. Obviamente que vamos fazer um minuto de silêncio para o João, que deu a sua vida a lutar por Portugal. E... mas foi uma batalha muito, muito importante, não há dúvida nenhuma. Vamos executá-los a todos. Olha, podemos o exército e atrair os gajos que estão dentro de Tortosa. Ah, bem, tá. Está. Uma nobre morte. João o Mau. Vamos dar um minuto de silêncio. Enquanto que gerimos as coisas neste turno. What the fuck? Como é que Coimbra tem um full stack aqui dentro? Na questão de um turno. Eles conquistaram isto com meia dúzia de gajos. E como é que eles pariram um full stack aqui de repente? Isto é impossível. Isto é impossível. E a nossa economia está no charco também, não sei como. Acabamos de perder homens. Isso devia de aliviar os nossos cofres. Enfim. Para estes gajos todos. Morram todos. Todos. Fogo. Sério, que não chega lá? Só aparece. Próximo turno já cercamos Tui. Pá, mas isto é... Isto não se percebe. Isto é completamente incompreensível. Vamos ter que mandar toda a gente para lá. Para retomar Coimbra. Isto eram as forças que eram para Badajoz, não estou em erro. Exatamente. Estamos aqui a formar um exércitozinho. Todos sem generais, não é? Porque, enfim... isto é um exército só de Feudal Knights, quase. É para Badajoz. Nosso rei... Múrcia.
este exército também. Provavelmente aquele exército que estava em Múrcia vai estar algures por aqui. Portanto, ainda bem que estamos a levar dois. E aqui vamos lá fazer aquela junção que eu queria. Simplesmente porque nós não conseguimos tirar ninguém aqui da Argel. Por causa da ordem pública. Vejam. Nós executamos toda a gente. Vamos dizer que eu deixo para trás... sei lá. Por exemplo, estas unidades que são mais fraquitas. Ah! Oh! Ficaram bem até. Ok, então vamos ter que aproveitar o que temos. Pegar nos dois exércitos. Onde é que a gente tinha barcos? Temos as princesas, não é? Ah, temos esta frota. Espera lá. Ok, temos... Tínhamos uma princesa a vir. Acho que uma até era para o João, mas o João foi-se, não é? O João agora, debaixo da terra. Ah, não, mas esta é para falar com estes. Acho que era a Joana que era para o João, não é? Não, a Joana é para... Então era a Matilde, o infante, era a Matilde, acho eu. Era a Matilde, acho eu. Portanto, vamos para aqui, já. Os outros barquinhos. Mas esta não me lembro para onde é que era, a Matilde. Era para o João. Mas o João foi-se. Esta estava a ir para o Fernando. Portanto, vai para Tui. Pai, quem é que a gente pode mandar, não é? Agora vai ter que ser para o Gil ou para o Afonso. Tem 49 e o Afonso também. Mas o Gil tem dinheiro. O Gil tem dinheiro. O Gil tem mulher. Qual mulher? Esse ah, pois tem. Tem. Mas o Afonso não tem. Tá. Onde é que está o Afonso? Clem Ken. Onde é que está? Yes, my lord. Aqui. Mas não conseguimos, agora estamos bloqueados por esta frota Navarra. Nós estamos em guerra com Navarra, não. Faz mal a gente declarar a guerra a Navarra por causa de uma frota? Eles têm Pamplona, acho eu, que é aquilo que eu quero. Não, já não têm. Pamplona é castelhana. Onde é que Navarra está? Está aqui. Nós também íamos tirar estes exércitos para os nossos territórios, acho eu. Portanto, olha, acho que podemos declarar a guerra a Navarra já. Também não tem mal. Ao menos sai esta frota daqui. Guerra entre Portugal e Navarra. E tu já podes vir para Tlemcen. E tu podes vir buscar estes dois. Ok. Aqui também estamos à espera para poder retreinar este exército, mas estamos sem dinheiro. Também vamos ter que trazer o Afonso embora para norte, mas depois iremos ver isso. Acho que está tudo feito este turno. Estes dois já estão a mover-se para sul. Ah, não. Não está aqui. Ok. Tem um infante deles. Um infante que é um cavalinho, de certeza. Exatamente. 10. Tem uma besta. Tem um Dismounted Chivalry Knight. Este tem dois Dismounted Chivalry Knights, uma besta e um Swordsman Militia. Eis o que nós vamos fazer. Antes de atacar. Fazer merge das unidades para ter certeza que eles ficam todos juntinhos. E... vamos atacar. Eu penso que conseguimos vencer isto na boa. E vencendo, ficamos com Tortosa para nós se eles não conseguirem escapar. E vejam como depois... temos o caminho aberto para o resto da Catalunha.
E isto é um castelo muito, muito estratégico para ter aqui. Que é numa passagem, num rio e tudo. Que, como vocês dizem nos comentários, possamos ganhar um general até, porque parece do momento, quando nós vencemos uma batalha que esteja a desfavor, e neste caso como é um para um, acho que é bastante, bastante desafiadora, e isso pode contar. Ora bem, provavelmente vamos ter que ir atrás do inimigo, porque nós é que estamos a atacar. Por aqui os crossbow e os arqueiros. As lanças estão um bocadinho maltratadas depois da última batalha, mas enfim. Assim como a infantaria. Vamos ter que nos servir da cavalaria muito nesta batalha. Sobretudo para manobrar o general deles. Temos também 12 catapultas ainda, que podem ter uma utilidade. Mas vamos ver. Os inimigos têm trazido mais homens. Eles esperam fazer em números o que faltam em bravura. Pode ser que eles venham ter connosco. Vamos ver. Deixar que eles juntem os dois exércitos. E vamos ver se eles avançam. Pode ser que eles tenham já confiança suficiente para o fazer. Estão a fazer uma formação qualquer. Ah, vão avançar, sim senhora. Com as bestas deles. As nossas também já disparam. Vamos tentar com a nossa cavalaria apanhá-los. Ih, Jesus! Chacina! As bestas deles estão a ir mesmo à vida, vejam isto, malta. Lá tentam disparar, mas estão em muita desvantagem. Já perderam 15% das suas forças. Nós perdemos 0. Tentar apanhar aqui o general deles. O infante deles, aliás. De lado. Com a nossa cavalaria. Vamos cair em cima dele. Que isto vai doer. E agora vão apanhar com uma carga do outro lado. E mesmo assim o gajo resiste, pá, é impressionante. Como é que ele não morre, meu? 49! Ainda tem 49 homens! Eu mandei 3 unidades de cavalaria carregar em cima do gajo. É impossível, pá. Vale, que estes gajos também estão a morrer. Nós perdemos a cavalaria, basicamente. Mas não entendo. A sério que não entendo. Ainda tem 43 homens. É impressionante. Não se entende isto. Bem, mas as nossas bestas estão a fazer um excelente trabalho. Vejam isto. Estes gajos tinham 80 e tal homens. Agora tem 50.
Espero que consigam fazer mesmo ao general. O general deles é mesmo muito bom. Porra. E estou admirado dos Chivalric Knights ainda estarem a avançar, só com 27 homens. Ok, perdemos a cavalaria. Vocês retirem agora. Vem aí o general super super, não é? Retirem, caralho! Foda-se! Puta que os pariu. Se eu perder esta batalha, vou ficar completamente fodido. Sem razão nenhuma para perder isto. Foda-se. Meu, eu mandei-os fugir a tempo. Isto não faz sentido nenhum. O general não morre, nem contra lanças, é impressionante. Ah, se eu conseguisse matar o general, eles começavam a fugir já. Olha o gajo a fugir, olha, olha. Filha da puta. Apanhem-no aqui, vocês são lanças, caramba. Matem o gajo aí. O gajo vai fugir com uma pinta do caraças, olha. Nem parecia que tinha começado demasiado bem. E os Chivalric Knights a resistirem bem, como já era de esperar, não é? E a darem uma coça nas minhas lanças. Olha, bestas todas concentradas no general, todas. Bota. Matem-me este gajo. Estão a mandar para o ar, porquê? Eles não conseguem ter disparar direto dali. Ah, mas agora deviam estar a acertar. Só que o gajo tem uns hit points do caralho. Leva com uma chuva de flechas em cima e não morre nenhum cavalo, é impressionante. Vai ser cada vez mais difícil aguentar contra estes gajos. Eles são muito bons. Pá, alguns disparem contra eles. The enemy are badly blooded. They have lost half their men. Praise to our Lord. Our men have slain. Ótimo. Boa, foste à vida. Ah, mas é o capitão, não é o capitão que eu quero matar. É este gajo. É este filho da puta que agora vai conseguir carregar abertamente contra as minhas bestas, queres ver? E vai pô-los a fugir.
com 10 cavalos. The enemy general flees. The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants. Boa. O problema é que eles vão conseguir fugir. E vão provavelmente conseguir reforçar o castelo. Nós não conseguimos perseguir mais ninguém. O gajo sobreviveu, com 3 cavalos sobreviveu. Impressionante. Nem adianta. Foi uma vitória, mas... Agora eles tiram um exército qualquer do cu num turno qualquer aí e pronto, já não consigo fazer nada. Okay? Fugiram lá para dentro. Nós conseguimos atacar neste turno. Mas não vai adiantar nada. Eu só não tenho uma auto por causa deste gajo. Porque ele tem 10 estrelas. Quais são as defesas desta merda? Poirling Royal. Como é que eles tiram daqui este gajo no próximo turno? Ou trazem daqui, ou caraças, e a gente já está lixado outra vez. Estes gajos não conseguem chegar. E olha eles aqui, os castelhanos, prontinhos para tomar Cuenca. Vamos vir para aqui rápido. E o próximo turno vamos para o negativo, não é? E... Não reparei nisto. Se eles quiserem, mandam ao fundo a frota do nosso rei com uma pinta do caraças. Está a correr muito mal. Tem esta frota aqui. Ah, boa. Boa. Assim tenho a certeza que já não ataca. Ótimo. Vamos montar aqui algum material de cerco. Vamos só passar a turno ver o que é que acontece. Que eu estou curioso. Ah, será que eles vêm pedir paz? We would ask you to lower your swords and hear us out. Until next. Olha, o microfone está sincronizado, não está? Tá, porquê? Senão as pessoas pensam que tu leste e depois é que disseste. Será que vêm pedir paz? Ok, eles atacam-nos aqui. Quebram o cerco de Coimbra. Não há maneira de a gente vencer isto. Só com esta força, portanto vamos fugir. E vamos tentar... Oh pá, filhos da puta, pá! Nem vale a pena lutar. Merda, merda, merda. O problema é que eles agora estão cá dentro. É, vai já, vai já. Nem sei quem tu és, mas vai já. Eis, para Lisboa. Quer dizer... Também podia ser pior. Podia ser pior porque assim temos um gajo que pode controlar o exército para destruir este, não é? Se bem que eles parecem que estão a pensar em voltar para as terras deles. Mas nós vamos aqui, vamos para Santarém. E nem temos dinheiro para retreinar, nem nada, impressionante.
Yes? Orders. Move out. Your will. Yes, my lord. Voltar a ser, começar a conquistar terras aos espanhóis nas terras deles. Trazer os senhores para Lamego. Opa, eu acho impressionante, nós temos ganho aquela batalha aqui e não temos ganho o Man of the Hour, a sério, é impressionante. Yes, my lord. Floating. Yes, my lord. Leading the men ashore. Vamos embarcar aqui. Orders. Move out. Aha, cá está. The field of battle. We will meet you there. Talk is cheap. Onward. Sei que ele agora volte para trás, já que está a ver dois exércitos ali. Vocês continuam para vir buscar estes. Nós vamos ter que levar o coisa embora daqui. Ele não vai conseguir retirar ninguém. Yes, marche. O que é que a gente pode deixar para trás? Os gajos que estão mais fraquinhos. Yes, onward. Para fogo. Command me. Vai. Não posso deixar ninguém. Name thy enemy, lord. Não, já vi que não pode sair daqui. Yes. Este gajo ainda tem lá a princesa. Então, mas ela não se acabou de casar, caralho. Não. Joana. Ele foi adotado? Foi outra Joana. Ok, foi outra Joana. Plotting course now, my lord. Your orders? This is a course we cannot plot. Yes. Yes, my lord. Plotting course now, my lord. This is as far as we go today, my lord. Yes. Nós vamos para Badajoz. As my lord wills, we march to battle. We would see you there, hidden. Name the field of battle. We will meet you there. Your Majesty, command me. Juntar todos aqui para ir para Coimbra e depois eventualmente para o novo João. Continuar a pirar-nos cá para sul. E vou passar só mais um turno porque eu acho que vamos ficar com uma batalha para lutar no próximo turno. Eu aqui até gostava honestamente que eles trouxessem esta forçazinha para aqui, para eles quebrarem o cerco e a gente lutar isto em campo de batalha, porque acho que temos mais vantagem por causa dos nossos besteiros, que nós em termos de infantaria já não temos nada. Olha, a cavalaria conseguiu sobreviver, boa. Nós dávamos uma abada completamente em campo de batalha. Mas eu acho que vamos ser atacados aqui provavelmente perto de Múrcia, e eu essa batalha lutarei. Portanto, é assim. Destruir aquela frota ali, está-nos a causar problemas económicos. E estamos no negativo completamente. Vamos só passar um turno então, para o 130, só para ficar redondo. E cá está, tal como eu pensava, eles atacam-nos. Capitão Pedro contra Capitão Estevão. Ok, eles têm uma catrafada de Feudal Knights. Têm um Dismounted Chivalric Knight. Nós temos bastantes bestas. Eles têm 1, 2, 3, 4, 5, 6. Têm poucas lanças. Ok, eu acho que isto podia ser uma batalha equilibrada. Portanto, sim, vamos lutar e vai ser assim que vai começar o próximo episódio, malta. Tal como este. Tentar destruir este gajo completamente. E pode ser que ganhemos um general a partir daí. Provavelmente vamos perder muitas unidades aqui, mas pronto. Mas vamos tentar aguentar o melhor possível. E é isso, malta. Obrigado por terem acompanhado o episódio 2. Estamos com muitos problemas económicos, como podem ver.
Estamos muito, muito perto do Mar Tortosa, finalmente, depois de muitas batalhas ali. O João, infelizmente, caiu hoje. Também estamos finalmente a cercar a Tui. Estamos quase a conseguir recuperar Coimbra. Temos dois novos exércitos aqui, em Portugal, prontos para irem para a Espanha. E com essas conquistas, acho que a nossa economia pode recuperar. Ah, e também temos estes dois para virem. Um para Maiorca e outro para Ibiza. E é isso, malta. Espero que tenham gostado deste episódio. Não se esqueçam de acompanhar as outras campanhas no canal. Às segundas, esta. Às terças, a campanha do comentado em inglês no The Last Kingdom com o Reino de Alba. Às quartas, o Total War Attila Age of Charlemagne com o Reino de Carlos Magno. Às quintas, o Third Age Total War Moss com os Elfos Silvestres. E aos sábados, Total War Shogun 2 com os Date. Esqueçam de ir ao Facebook oficial da TWTubers.pt. E é tudo, malta. Fiquem bem. Tenham uma ótima semana. Beijos, abraços e muitos palhaços. E muitos palhaços. Até à próxima.